Muito bom dia. Hoje é o dia da ressurreição. Hoje é o dia de Páscoa. Hoje, neste domingo, celebramos o triunfo da vida sobre a morte. Hoje é o dia de ouvirmos a harmonia no ar. É o dia de Páscoa, a grande alegria. Nós a sentimos. E há sinais festivos. Ouvem-se os toques constantes das campainhas e os sons dos sinos nos campanários das igrejas, anunciando a todos a grande festa da ressurreição de Jesus. São tons e sons da aleluia. Alegra-se o céu e rejubile a terra. Aleluia. A Páscoa está associada à ressurreição da natureza e por isso relacionada com a festa da luz e das flores. Há perfumes a toda a hora. É um tempo novo. Há música no ar. É, de verdade, a festa da vida. E envolvem-nos referências cósmicas, teológicas e escatológicas. A simbologia com a água, lume novo, amêndoas, pão de ló, flores, ovos e nas refeições familiares, à volta da mesa, com a toalha linda, denominada a toalha da Páscoa. E as saudações são mais ternas. Cristo ressuscitou e quer fazer a festa no mais íntimo do coração de cada um de nós. Sim, podemos dizer poeticamente, Páscoa é acreditar no amanhã. Cristo ressuscitado é o rosto invisível de Deus. Aleluia! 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 Dizemos constantemente neste dia, domingo de Páscoa. Eu sou a ressurreição e a vida. Quem acredita em mim nunca morrerá, disse Jesus, e está narrado no Evangelho de São João. Cristo é a luz dos povos, sublinha a Constituição Dogmática sobre a Igreja do Concílio Vaticano II. E mais ainda, somos filhos da luz, registra a Constituição Pastoral sobre a Igreja no Mundo Contemporâneo, do citado documento do Concílio Vaticano II. E Deus disse: faça-se a luz. E a luz foi feita. Deus viu que a luz era boa e separou a luz das trevas. Deus chamou dia à luz e às trevas à noite. Assim surgiu a tarde e em seguida a manhã. Foi o primeiro dia. Lemos no livro do Gênesis, no capítulo 1. Antes de criar os astros luminosos, Deus criou a luz. E na Bíblia, a luz está associada a tudo o que é positivo, divino. Ela é o esplendor do próprio Deus. Por isso é a primeira criatura. Deus é a luz. Eis a mensagem que ouvimos de Jesus e vos anunciamos. Deus é luz e nele não há nenhuma espécie de trevas. Se dizemos que temos comunhão com ele, mas caminhamos nas trevas, mentimos.
e não praticamos a verdade. Pelo contrário, se caminhamos na luz, como Ele que está na luz, então temos comunhão uns com os outros, e o sangue do Seu Filho Jesus purifica-nos de todo o pecado. Jesus falou-nos em vários momentos: eu sou a luz do mundo, quem me segue não andará nas trevas, mas terá vida eterna. E disse mais: vós que me seguis sois o sol e a luz do mundo. Assim brilhe a vossa luz diante dos homens, de modo que, vendo as vossas boas obras, glorifiquem o vosso Pai que está no céu. Por um pouco de tempo ainda estáis na luz, e a luz está no meio de vós. Caminhai enquanto tendes a luz, de modo que as trevas não vos apanhem, pois que quem caminha nas trevas não sabe para onde vai. Enquanto tendes a luz, crede na luz, para vos tornares filhos da luz. Jesus disse estas coisas, foi-se embora e ocultou-se deles. Lemos no Evangelho de São João. E na carta de São Paulo, na primeira aos Tessalonicenses, Paulo escreve: na verdade, todos vós sois filhos da luz, sois filhos do dia. Podíamos continuar a enumerar estes atributos. Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai, antes de todos os séculos, Deus da luz, luz da luz. Rezamos nós quando professamos na liturgia o credo. Os atributos bem conhecidos do Espírito são a vida e a luz. A luz é, antes de mais, poder de revelação. E por isso Deus revelado chama-se Deus Luz. Na tua luz conheceremos toda a luz. Rezamos no Salmo 36. O tempo de Páscoa, o tempo pascal, cria um ambiente de fraternidade, partilha, compreensão e acolhimento. Que a luz de Cristo ressuscitado gloriosamente nos dissipe as trevas do coração e sejamos luz nas nossas casas, na nossa família, com os nossos vizinhos, com quem trabalhamos, com quem caminhamos, com quem nos sentamos à mesa do café, com quem convivemos. A Páscoa, como já disse, não é simplesmente uma festa entre outras festas. É a festa das festas, a solenidade das solenidades, tal como a Eucaristia é o sacramento dos sacramentos, bem como a Semana Santa é chamada no Oriente a Semana Maior, o mistério da ressurreição em que Cristo aniquilou a morte. No Concílio de Niceia, realizado no ano 325, todas as igrejas acordaram em que a Páscoa cristã fosse celebrada no domingo a seguir à lua cheia, 14 de Nissan, depois do equinócio da primavera. É o que estamos a concretizar, a realizar, a viver. Mas o que significa esta palavra, Páscoa? Páscoa significa precisamente passagem. É um símbolo linguístico derivado do hebraico, do grego e do latim. As narrativas bíblicas referem abundantemente à libertação do povo que vivia na escravidão e passou para o estado da liberdade. Deus ressuscitou Cristo entre os mortos e Ele está sempre entre nós, todos os dias, até à consumação dos séculos, ensinando-nos e guiando-nos pelas veredas da justiça e fortalecendo-nos da pregação da Boa Nova, do Evangelho. Lemos
no Evangelista Mateus. A Páscoa tem um grande convite à mudança. Passagem do pecado à graça, da fome ao pão, do desânimo ao ânimo, do subdesenvolvimento ao desenvolvimento, da morte à vida, da doença à saúde, do analfabetismo à literatura, da rua à casa, da barraca à habitação digna, da injustiça à justiça, da exclusão à inclusão, do desemprego ao emprego, da indignidade à dignidade, da angústia à serenidade, das sombras à luz, dos medos à confiança, da corrupção à honradez. A caminhada deverá sempre ser com esperança viva e confiança alegre na nova criação, manifestando a fraternidade da vida nova em Cristo vivo e ressuscitado. Alegremos-nos, pois, Cristo ressuscitado estive na história dos homens. Mais uma vez, boas festas pascais, mas não queria terminar sem fazer algumas referências de caráter etnográfico e antropológico que se concretizam na visita pascal. E assim, há localidades onde os registros etnográficos são singulares e se distinguem nos cerimoniais da visita pascal. Assim, é de referenciar o Encontro das Cruzes, no Largo das Neves, confluência das localidades de Vila de Punho, Mugens e Barroselas, à volta da mesa. Este cerimonial decorre sempre com grande participação dos habitantes daquelas três localidades, não faltando uma banda de música, ao mesmo tempo que se trocam saudações acompanhadas. Sim, festejemos pelos doces pascais e um cálice de bom vinho do Porto, sinal da comemoração festiva. Podemos referir a visita pascal em Fontão, em Vitorino das Domas, e as cerimónias transfronteiriças da Alegria em Cristelo Covo, Valença, onde o padre atravessa o rio para levar a mensagem à margem galega e o cura da Galiza passa o rio Minho para trazer a mensagem fraternidade e de alegria em Cristo ressuscitado à margem portuguesa. São manifestações que têm merecido a investigação de antropólogos pela sua tipicidade. Boas festas pascais, alegremos-nos, Cristo está vivo na nossa vida e acompanha-nos nos caminhos da história. Aleluia, aleluia, e bom almoço festivo com a toalha de Páscoa em todas as casas. Que saboreiem os bons aromas e os bons paladares e façam a festa, porque o espírito que anima a todos é a fé. Jesus ressuscitou e está entre nós. Muito boa Páscoa. Aleluia. Aleluia. Bom dia.
Traz cá dentro um serviço requintado e de qualidade com ementa variada todos os dias. Várias especialidades. Francesinha, arroz de sarrabulho, tapas variadas, vinhos variados. Serviço de esplanada com animação musical. Traz cá dentro com nova gerência. Uma equipa voltada para o bem servir. Brevemente, grande especialidade de bacalhau. Visite. Estás cá dentro, no Largo João Tomás da Costa, número 25, em frente ao Jardim Marginal, em Viana do Castelo.